Eu, proprietário da Universo das Caixas, estou aqui no nosso centro logístico para poder te provar que o que você comprar, você vai receber. Só aqui eu estou com mais de 10 mil caixas já separadas, só esperando o nosso transporte para poder enviar para os nossos clientes, tá? Não perca a sua oportunidade, é só R$ 89,90. Você já pensou que por R$ 89,90 você pode receber um iPhone na sua casa? Então, o que que eu vou fazer contigo agora? Eu peguei algumas caixas aleatórias aqui e vou abrir junto com vocês para que vocês possam ver o que que vem dentro da caixa. Vem comigo! Receba, pai! Primeira caixa, pessoal. Algum sortudo vai receber na sua caixa um Apple Watch. Esse aqui é o Série 7. E não é só isso. Tem mais duas caixinhas JBL. Duas caixinhas JBL. Esse vai ficar bem satisfeito, hein? Chama, bebê! Olha isso, galera! Essa aqui queria eu ter comprado, hein? Olha aqui, galera! iPhone 13. Vamos ver para onde que vai essa daqui. Espírito Santo. Pessoal do Espírito Santo, quem comprou ali do Espírito Santo, cruza os dedos, hein? Algum sortudo vai levar o iPhone 13. Pessoal, não perca tempo. Adquira já a sua caixa misteriosa. Clique em Saiba Mais e conheça o meu produto. E a minha acabou de chegar. Vamos abrir comigo, né? Nossa! Velho, eu tô muito curioso pra saber o que veio. Mais um lacre. E vamos abrir junto. Não, Giro, não tô acreditando. Olha o que veio. Veio um AirPods. Um smartwatch, meu Deus. Gente, eu tô pasmo. Com a caixa mais desejada do Brasil, você pode ganhar smartphones, notebooks, smartwatches e AirPods por um valor simbólico. São produtos que não foram retirados na loja e que todo ano as varejistas fazem queima de estoque. E dá um ligue nesse lindão aqui. Ligou! Socorro, eu não tava preparado pra esse evento.